Você tem a nossa força. Olá, galera, estamos aqui com o Vanderlei Silva. Vanderlei, voltando aí pro Brasil depois daquela espetacular vitória no Japão. Como é que tá sendo a recepção da galera aí? Ah, pô, não podia ter sido melhor, né? Eu estive lá em Foz, fui pra São Paulo ontem, e tô aqui no Rio hoje e, porra, pessoas esperam 2-3 horas aí pra vir tirar foto comigo e pra gente se conhecer. Realmente o carinho aqui do fã brasileiro é diferenciado. Isso é. Esse carinho em casa não tem preço. Vanderlei, essa vitória aí, cara, mais uma daquelas vitórias inesquecíveis, né, cara? Reencontrar o Japão, quanto foi especial pra você essa luta? Ah, foi muito especial, né? Por voltar a lutar no Japão, né? Fazia uns 6 anos que eu não estava lá. Reencontrar, né, todos os meus fãs lá e ver o evento como estava, né? Realmente estava lotado, tinha gente. Até um cara caiu lá de cima, algo se jogou, pô, uma energia indescritível, né? Todo mundo gritando. E se você for ver, assim, eventos do Pride antigamente, a torcida mudou muito, né? O pessoal ficava mais quieto e tal. Esse aí teve coro, esse aí o pessoal gritou. Então, realmente a gente conseguiu educar o povo, o fã lá. E uma das primeiras vezes que eu vi, assim, o Japão vibrando tanto com uma luta. Então, fico muito feliz de proporcionar essa emoção para os fãs lá no Japão e ao redor do mundo. E aquele primeiro round lá, cara, foi um dos mais movimentados dessa carreira, né? Emocionante, né? Ah, acho que não era muito aquela, não era começar assim tão forte, né? Mas a luta se desenrolou para esse lado, graças a Deus eu estava bem preparado, né? Eu acho que se tá um pouco mais pesado, tá mais forte, né? Fez com que eu também bastante pescoço, né? Tô fazendo bastante, alguns meses tava fazendo pescoço. E então acho que isso me ajudou a suportar os golpes, porque eu levei 3 knockdowns, né? E mesmo assim não tinha conseguido voltar bem pro segundo round. Passei um bom maus bocado no primeiro, mas consegui me recuperar e voltar bem pro segundo. Ali no segundo dele a gente voltou pro plano, que era GBA um pouco mais e esperar o momento pra nocautear. E como é que você se sentiu, cara, voltando a lutar até 93 quilos? Então, me senti forte. Eu sei que eu sou um atleta pequeno, né, pros padrões de hoje em dia, né, de 93. Mas esse é meu peso, pra mim baixar muito mais é complicado. A gente perde um pouco de força, perde explosão. E acho que nós, tanto eu quanto o meu oponente, a gente só aguentou fazer uma luta nesse ritmo porque nós dois estávamos mais fortes, né? E não tão debilitados com a perda de peso. Então acho que vários fatores têm que ser vistos e revistos, né, pelos lutadores, e tem que achar um meio termo com relação a isso, né? Realmente uma perda de peso excessiva é um desgaste muito grande para o atleta. Então você pretende continuar lutando de novo na 93, a partir de agora? O que manda é o evento, né? O evento decidir, ou um catchweight, né? 200, 205, 95, só um 85 que realmente foi difícil. E já tem pelo menos uma vontade aí de voltar, alguma data, mas você pretende voltar? Já estou treinando já. Voltei a treinar lá no Vanishing. Agora eu vou iniciar uma sessão de seminários pelo mundo, né? Vou visitar vários lugares novos. E a gente vai estar com um grande evento lá na França, onde vai estar eu, o Aldo e o Shogun, um seminário muito grande que a Vemo está organizando lá. E uma coisa, como se fosse uma feira, mas para realmente muita gente, para dar uma mexida no mercado lá, a gente conseguisse atrair a atenção da imprensa e com isso mostrar o MMA lá e tentar liberar o MMA na França, que esse é um dos nossos gols para esse ano, né? Então a gente vamos para lá de novo e vamos continuar a nossa batalha lá para ver se a gente muda essa lei lá em Paris. Então, você de volta então no segundo semestre? Então, espero poder lutar aí nesse ano. No Brasil? Graças a Deus. Aonde colocaram o Silva
Foi sold out, né? Alemanha, Austrália. E onde você luta tá em casa, né? Onde eu luto tá em casa. Eu vi você lutando com o Kong Lee em São José, na casa dele, a torcida era mais sua. Então, você é um atleta, né? A gente tem esse carinho mundial, realmente não tem preço. Essa admiração, esse suporte dos fãs ao redor do mundo, não tem preço. Porque queira ou não queira, ali é um contra um. E a torcida realmente ela faz a diferença naquele momento que você está precisando, onde você precisa de algo a mais, a torcida realmente ela realmente te empurra. Ei, foi remarcada aí, né, a luta do Shogun com o Minotauro, uma das maiores lutas ali da história do Pride, né, cara? O que você espera para essa revanche? Eu espero uma das maiores lutas agora da história do UFC, né? Realmente dois atletas de ponta. Eu acho que um combate assim interessantíssimo para o público, né? Eu como fã vou estar assistindo de camarote essa. Como todo mundo, quero ver um grande espetáculo. Acho que quando dois atletas desse nível se enfrentam, a única certeza é que nós vamos ter um grande espetáculo. Então é isso que a gente quer assistir. E fico muito feliz pelo UFC estar nos proporcionando a nós, fãs, combates tão emocionantes quanto esse. O que você espera do John Jones com o Sony agora em abril, Vanderlei? Eu acho que o John Jones vai brincar com o Sony. O Sony não é páreo para ele, todo mundo sabe disso. E, então, essa literalmente ganhou o gogó. Então, acho que vamos ver em que round o Jones vai querer ganhar. Né? Acho que. Mas eu luta é luta, mas essa é uma luta assim que realmente acho que só um vai lutar. Vanderlei, você acompanhou bem de perto as gravações do TUF Brasil, né, com o Vanderlei, com o Verdun e com o Minotauro. O que você pode adiantar aí pra galera? O Verdun acabou de falar com a gente no PVT que vai ser um TUF explosivo. Não, realmente. Tanto foi emocionante em todos os aspectos, né, com relação às lutas. Com relação ao que aconteceu fora do octagon também, teve muito mais movimento, né, que o Verdun é uma figura, né. Mas ele conseguiu conduzir muito bem, o time, ele e o Minotauro conseguiram conduzir muito bem os times. E fizeram realmente o show, os dois roubaram a cena do show, né. Eles conseguiram realmente criar situações que realmente tem tudo pra gente explodir muito, né? Muito mais ainda na mídia do que antes, do que na edição passada. Então, muito feliz pelo UFC ter escolhido os nossos dois grandes heróis e espero que o público goste do show. Só pra gente terminar então, deixa aquele recado aí pra galera do PVT. Agradecer a vocês, né? Muito obrigado pela torcida de todos vocês. Essa última luta aí foi muito importante pra nós, essa vitória. Realmente nos levantou, a moral de todos nós. Então essa é aquela vitória para você que chora junto e agora vamos sorrir junto, entendeu? Então na vitória, na derrota, nós estamos juntos. Valeu, muito obrigado a todos vocês e espero um dia poder conhecer vocês em uma sessão dessas autógrafas por aí, sabe? Valeu, Vanderlei.